Olá pessoal, estamos aqui no Supermercado Zequim e tem uma programação bem bacana para você no dia de amanhã, último dia de agosto, dia 31, quarta-feira. Todas as 4 unidades do Zequim vão estar com as ofertas do Fecha Mês, isso mesmo, para terminar o mês com muita economia, né, Jenny? Isso aí. Mês passado a gente fez festival de carnes, festival de cervejas e deu muito sucesso, foi muito boas vendas. E nesse mês a gente resolveu repetir de novo o festival de carnes em todas as nossas unidades. Então eu convido a todos para vir, aproveitar as ofertas. A gente vai estar com preço muito especial, né, em todos os setores. Na parte ali do festival de carnes a gente vai ter chuleta bovina, a gente vai ter alcatra, tatu, paleta bovina, carne moída, filé de peito e muito mais. Festival de cervejas também, com o melhor preço da cidade, isso posso garantir para vocês, então venham e aproveitem, gente. Então ali na parte da mercearia, a gente vai ter a farinha Sananduva a R$ 17,95, óleo de soja Primor, um preço assim, olha, imbatível, R$ 7,99 a unidade, açúcar Guarani a R$ 16,99, leite Santa Clara, levando 12 unidades a R$ 4,59, levando unidades avulsa R$ 4,89. Feijão caldo do dia R$ 4,99. Também teremos ofertas na parte do hortifruti, ovos vermelhos com 30 unidades a R$ 15,99. Teremos também capelete da Mateguste, teremos mais ofertas também ali na parte da hortifruti, mais ofertas também na linha dos congelados, na parte da limpeza, da higiene. Então, eu convido a vocês para vir em uma das nossas unidades conferir essas ofertas. São muitas novidades, né? Muitas promoções aqui no supermercado Zequim, Jenny. Por isso, vamos deixar para o pessoal os horários de funcionamento das 4 unidades, né? Dá para escolher aquela que fica mais próxima, né, da sua casa para aproveitar essas promoções, mas também adequar dentro da rotina, né? Nos conta quais que são os horários de amanhã. Isso aí. A gente tem aqui na Júlio de Castilhos, que é das 8 ao meio-dia, da 1h30 às 7h30. Oswaldo Aranha, das 8 ao meio-dia, da 1h30 às 20 horas. Renovação em Benjamin Constante, das 8 ao meio-dia, das 2 às 7. Também aproveito já para oferecer para vocês. Ah, agora é final do mês, estou um pouquinho apertado. Vou deixar para comprar só depois que o meu cartão vira. A gente também está tendo o cartão Senf, tá, pessoal? Se vocês tiverem interesse, é um cartão de crédito, a gente consegue fazer o cartão na hora. É um cartão com limite pré-aprovado. Se vocês só vêm até uma das nossas unidades, pode ser amanhã mesmo. Se vocês tiverem interesse em aproveitar as ofertas, não tem limite no cartão ou ainda não virou a fatura, vem só com o teu documento, com foto, o teu telefone, a gente tenta fazer já na hora. Aprovou o limite, já dá para aproveitar as ofertas do Fecha Mês. Também temos outra opção, pessoal, se não quiser vir na loja e às vezes demora um pouquinho mais para fazer o cartão, a gente tem a opção de fazer pelo link, em casa mesmo, pelo celular, e tudo der certo, é só retirar o cartão na loja. Eu vou deixar o link para as meninas, elas vão deixar aqui embaixo nos comentários, só acessar mesmo o link e seguir preenchendo o que pede. Se der tudo certo, só amanhã mesmo passar em uma das nossas lojas e retirar o cartão. E aproveitar e fazer as comprinhas do dia. Então, além do Fecha Mês de todas essas ofertas, tem mais essa opção para facilitar então as suas compras. Não perca essa promoção do Fecha Mês das 4 unidades do Supermercado Zequim nesta quarta-feira, dia 31 de agosto.